Eu sou o Goku transformado em Super Saiyajin 4! Mas se quiser interferir, o jogo muda! Porque temos ordens de matar todo aquele que tentar proteger Goku! Quem dos dois vencerá? Lutem! Esse é todo o poder que tem? Vou te derrotar! O que foi, Goku? Vencedor! Você é muito forte, mas não era preciso chamar o Super Saiyajin 4.